aqui pra gravar mais um vídeo, e o vídeo de hoje é como baixar efeitos sonoros pelo celular, que é bem legal, assim, o efeito sonoro que ele faz assim, pá, vocês vão ouvir o barulhinho, assim, pá, pá, pá. Eu acho bem legal, e se vocês gostarem, deixa o like, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Então, sem enrolação, vamos logo ao vídeo. Então, gente, a primeira coisa que você vai fazer, você vai no YouTube. Tá, agora tem que esperar o YouTube carregar. Você vai pesquisar aqui efeitos sonoros. Já tem até aqui no meu, ó. Efeitos sonoros. Aqui eu tenho esse aqui, o primeiro. Você clica nele. Aí você vai ouvir tudo que tem. Tem vários e todos são muito legais. Eu vou mais pro final pra vocês verem. Ó. Eu vou baixar esse aqui, aí você vem aqui, ó. Não precisa colocar o tempo certinho, não. Que lá que você vai fazer o tempo certo. Aí aqui você clica nessa setinha bonitinha ali, que é uma setinha meio que redonda, assim. Não, não redonda. Ah, tá, vocês viram, né? Aí você clica em copiar link. Vai aparecer copiado. E agora você vai vir no Chrome, aqui. E vai pesquisar Yacht. Aqui eu já tenho ele aqui, mas você não vai ter, então você clica, coisa lá o Yacht. Aí você vem nele, Yacht. Aqui você vai colar o seu link aqui, você vai pressionar ele, vai aparecer colar. Você vai colar e aqui você vai em ir. Clique em ir. Pronto. Ó, aí aqui você vai decidir o tempo. Meu tempo é 14 segundos, mas se você quiser tudo, tanto faz. Mas eu quero só de 14 até... Peraí, gente, deixa eu ver qual era até onde. Ó, aqui você pode ver também, né? 14, 15, 16... Foi até o 16. Aí você vem aqui, 16... Ai, meu Deus. 16, MP3 música já tá. Recorde MP3, que aqui é tipo download, que você vai clicar. Ele vai carregar. Aí você clica em criar novo arquivo, se aparecer. Aí vai fazendo o download. Já fez o download, agora você clica nele. Eu vou mostrar pra vocês como é que fica. Viu? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixe seu like. Se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Beijos e tchau!